Galera, se liga no elevador do negócio. Seja bem-vindos ao canal. Hoje é dia da Rede Nascer. Comprei algumas coisinhas pra mãe, peguei café e olha esse elevador. É tipo de ouro, olha isso. É muito chique, rapaz, tá doido? Bora lá no quarto com a mãe. Você não é o pai da criança. Você não acredita o que aconteceu. Por quê? Você entrou no quarto errado. Eu gravei entrando no quarto errado. Como assim? Você entrou no quarto lado? É que eu vi o 21, eu só notei o 21 e entrei pelo 21 e filmei eu entrando. Meu Deus, eu... Oh my God, I'm sorry. Sério, eu filmei, eu tava filmando. Acho que até eu fiquei vermelho. Você tá vermelho. Nossa, gente, eu entrei no quarto errado. Oh my God, my wife, Isabel, e é isso aí, Isabel. E... Nossa, que vergonha começar o vlog assim. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal. Vlog do vlog. Eu tô vermelha de vergonha. Ainda bem que foi no quarto errado, porque se fosse na casa errada, na Flórida, galera, o pai já não tava mais aqui pra contar a história. Não, e eu olhei o número, beleza, entrei, fechei a porta, acendi as luzes, filmei. Acendendo as luzes. Cheguei, eu olhei e falei, ué, o que aconteceu? Minha esposa tem outro marido, eu olhei um cara sentado, loiro. Aí quando eu vi... Olhei, I'm sorry, que eu não entendi muito bem o que tá acontecendo. Falei, ué, que esse cara tá sentado na minha cama? Exatamente, tinha uma cama. Exatamente, uma cama deitada. E eu olhei, ué, o cara tá na minha cama, que parada é essa? Não, galera, sério, sério, galera, já comenta aí. Sorte, porque hoje é o dia que nasce a Hayley. Ó, hoje não, né, daqui a pouco, porque... Ainda é dia 13, começando esse vlog, 11h15. E aí a gente vai... Hoje é o dia que nasce, eu tô em choque. Que a enfermeira veio acabar de me falar. Ela disse que toda vez que eu tenho contração, o coração da Hayley cai. Uhum. E aí ela falou que se esse for realmente o caso, eles não vão poder induzir do jeito que eles estão pensando. E daí, não sei se vai ser uma indução ou uma cesárea. Ela só falou que eles não vão poder dar o medicamento que eles iam dar. Eita, galera. É porque a gente falou isso já, né? Das outras vezes que acontece isso toda vez que dá uma contração, o coração dela diminui o batimento. Sim, eu falei pra ela que isso já aconteceu lá no escritório, lá na consulta, no consultório da minha médica, e que a minha médica me mandou aqui pra verificar isso. Ela falou que vai conversar com eles e ver então isso. Eita, e agora? Será que vai ser cesárea? O que vai acontecer, galera? Não sabemos ainda. Tomei em choque por tanta coisa que aconteceu nesses 10 minutos. Clica no botão de inscrever isso aí, galera. E depois clica no sino pra não perder nenhuma novidade. Primeiro nascimento da Hayley, primeiro banho dela e tudo mais, né, mãe? Isso aí. Vamos ver agora, só que falta ser cesárea. Aí cesárea a gente fica mais tempo no hospital? Fica, o tempo é maior. Acho que é de 2 a 3 ou 2 a 4 dias. Mas você fica bem? Não. Tipo, você fica, tipo, deitada na cama? Ah, não, eu fico deitada na cama. Você já, saindo da cirurgia, já sai falando? Não, sai falando, mas não pode, tipo, não sei, que eu saiba, se não pode andar, fazer muito esforço, né? É mais complicado a recuperação do que o parto normal. Eita, galera, olha lá, o coração da Hayley tá disparando, só da gente conversar isso, a Hayley tá preocupada. É isso, galera, vamos lá, a gente vai mantendo vocês informados. Comprei uns lanchinhos aqui e vamos comer no quarto certo dessa vez, né? Não acredito. Eu quero ver esse vídeo, pera aí, galera. Daqui a pouco a gente volta. Galera, agora ali, ó. Olha aí o horário que é. Meia-noite 21, bem na hora que eu comecei a filmar. Meia-noite 21, quase meia-noite 22. E eles deram o primeiro remédio pra mãe começar o parto. Primeiro remédio, eles deram aqui, ó. Um remedinho que eu deixo aqui, na minha boca. Deixa na boca? Ela fica na minha bochecha. Ué? Mas tipo, é uma, tipo uma bala? Ah, não, é um remédio bem pequenininho, branquinho. Uhum. Aqui na minha boca. Mas você não pode engolir? Não posso engolir, não posso mastigar, eu tenho que esperar ele dissolver. Entendi. Se fosse eu, galera, já ia... Já ia comer, porque não ia entender nada, porque ela não mastiga. Já ia comer já o remédio, mas ela não falou que remédio que é. Eita, galera, tamo lá, ó. Tá lá os batimentos cardíacos da Hayley. A mãe tá bem. O que a gente percebeu é que quando a mãe tem contração, os batimentos cardíacos somem. Tá vindo mais uma contração, nossa, acabei de ter uma. Acabou de ter uma contração. Agora, ih, eu falei que você vai rápido. O bom que sexta-feira 13 já era. Dia 14 de outubro, família. Tá com sono, né? Tô com dor. Eita, começou então. Agora... Trabalho de parto, eu vou pra casa. E olha só que horas que agora, 1h27. 30 e... Nossa, não sei mais o número, galera. Não sei mais ver assim. 1h36, isso aí. E a gente tá assistindo Friends. A mãe tá tendo bastante contração, né, mãe? Tá doendo, começando as dores. Olha, a mãe virou um cotovelo, gente. Olá. Oi, mãe.
bem? Você é um cotovelo? Sim, eu sou um cotovelo. Caraca, galera, agora eu vou sair daqui com um cotovelo. A mãe virou um cotovelo. Galera, a mãe tá com dor agora, né, mãe? Tá doendo. Agora começou a doer de 1 a 10. Ai, acho que tá. Nossa. Contração. Aí agora a moça, ó, que horas que é agora, galera? Agora é 10 para as 2 da manhã e a moça agora tá trazendo o gás do riso pra mãe. Agora você vai dar risada, tá com vontade de chorar, vai dar risada então. Então daqui a pouco vocês vão ver a mãe dando risada. Vou filmar o gás do riso aí. Vamos ver o que vai dar. Eu tô na minha caminha aqui, tava carregando o celular, desliguei pra não ficar sem, né? Olha o tanto de tomada que tem aqui pra gente carregar o celular. E é isso. A mãe tá passando muito mal agora. Mas vamos torcer porque tudo fique bem. E olha, como a mãe já é o terceiro parto, é capaz de... Daqui a pouco já nascer, a gente já pode ir pra casa daí? Já posso ir jogar Fortnite? Ih, rapaz. Não, a mãe já tá começando a chorar. Pai, o código pai também joga no Fortnite. Se você joga Fortnite pra comprar fralda pro bebê. A mãe já tá mal, galera. É, a mãe é muito rápida. A moça colocou o remédio na boca dela, já começou a sentir contração. E a moça veio aqui, a enfermeira falou: ai, deu pra ver que você tá tendo bastante contração uma atrás da outra. Então eu vou te trazer o gás do riso. Tipo, você vai começar a dar risada, amor. Tomara, nossa, tomara que ajude. Vamos ver isso aí. Tá doendo. Isso eu nunca ouvi falar na minha vida. Eu vi pra dentista, né? É, pra parto também, nunca vi. Vamos ver, galera. Isso aí é novidade. Agora começou a fazer efeito o gás. O gás, não. Pera, eu preciso voltar pro gás. Só que assim, ó. Ah. Eu sinto que eu tô saindo do meu corpo quando eu chego esse negócio. Por quê? Não sei, eu paro de sentir meu corpo inteiro. Eu tava com uma contração precisando. Quando vem contração, a mãe respira. Já, eu nem tinha começado, já começou a dar risada já. Mas o que que ela falou? Ela falou pra você, tipo, enjoy, aproveite aí, cara. Fique tranquilo. Tá de boa? Tipo, ele é pra você cheirar, tipo, o tempo todo o gás ou é só quando tiver contração? A mãe tá falando, espera. Faz sinal com a mão, fala com a mão. Oi, eu sou a mãe. Oi, fala com a mão. Oi, cara. Ih, vai dormir desse jeito. Esse negócio tá certo, não. Por quê? Porque... Nossa, é muito estranho, gente. Por quê? Porque amortece meu corpo inteiro. Uhum. Parece que meu corpo vai desligar. Do nada, seu quadro levantou e a mulher tirou um negócio de gás de trás do quadro, galera. Olha aqui, ó. O quadro é só pra esconder o gás do riso. Por que que... voltamos. Voltamos um minuto depois. Por que que eu não posso... Fica dormindo. Por quê? Que não sei, eu não posso dormir. Acho que eu não posso dormir, sim. Vai que parece que eu vou dormir. Tá, mas ela falou que é pra você ficar respirando isso a hora que você quiser? É assim, ó. Ah. Peraí. Fica pra mim que eu não entendo inglês. Ela falou assim, ah, você perguntou o que ela falou pra mim aquela hora. Nossa, eu tô tendo muita contração pra trás da outra. Ele vai nascer, ele vai nascer. Ela falou assim, você acha que... Como que dói, eu adoro. Aí eu falei, sim, foi isso. Tá, porque você não pode dormir. Porque eu tô com medo de eu dormir segurando esse negócio na minha cara. Tá, mas por que daí vocês começaram a falar do nada japonês? Perguntando. Não, começou a falar com ela assim, arigatou, sonhanara. Você falou assim pra ela, eu falei, ué, a mulher fala japonês. Você chegou e falou, arigatou, sayonara. Fica de olho porque parece que eu vou desligar. Se eu desligar, tira da minha cara, tá? Não, mas ela falou que não pode ficar o tempo todo? O que ela falou? Ela falou assim, ó, pra eu começar a cheirar quando eu sentir... Contração. Que a contração tá vindo. Tá, e... E aí fica cheirando durante a contração. Quando a contração parar, eu tiro da minha cara. Tá, mas por que que soltou um pum na cara dela? Tentando. Não, você soltou um pumzão, você não lembra? Fica de olho em mim. Eu vou dormir. Se eu não durmo, segura esse negócio na minha cara, porque parece que eu vou, tipo... Padeceu. Entendeu? Eu tô ouvindo... Nossa, sabia que eu não consigo ouvir? Não? Eu fico escutando os barulhos estranhos. Aí eu tava tentando entender. Ah, eu tava tentando entender o que que você tava ouvindo. O que eu tô ouvindo agora? Eu fico escutando o som da geladeira, o motor da geladeira, ó. Que geladeira? Ó. O quê? Tá ouvindo esse motorzinho, ó, escuta. Não tem geladeira ainda. Tem um somzinho. Não tem. E aí, quando eu tô com esse gás, ele fica muito alto.
Ele fica girando, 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 girando. A roda do Silvio Santos? Não, esse barulho aqui é do motor da geladeira, ó. Anda. Que nota que é essa? Dó. De você deixar que eu sei a nota. Dó de você, que daqui a pouco vai ter um neném. Ai, tá voltando a dor. Pera, eu vou ter que voltar. Só um pouquinho. É o gás do riso, galera. Lá, batimento cardíaco, gás do riso. Bom, já tá 5 minutos, chega. Sabe o que eu tava pensando, galera? O tanto que eles gastam de luva aqui, porque toda vez que eles vêm, eles pegam uma luva ali, ó. E aí, toda vez que elas saem, elas pegam e jogam a luva fora. Então, eu falei, caraca, só o que vai de luva. Mas também, né, 44 mil dólares e 500 um parto. Com certeza dá pra comprar luva infinitamente, né? E aí, mãe, como que tá as contrações? Eu tô vindo bem lá no fundo. Tá me vindo lá no fundo? Conta até 10 pra ver se tá bem. Pera, só tô vendo. Tira da, a máscara da boca. O que você quer? Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora conta em inglês. Pera aí. Pode te falar. O quê? Não vou pra menina. Não, conta certo. Pera, não consigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aê, só de palmas pra mãe. As mulheres vêm toda hora aqui, galera. Tipo, ver se ela tá bem, mas tipo, não tem como dormir. A cada 10 minutos elas estão aqui. Veio duas mulheres ou veio uma? Veio três agora. Não, porque assim, na minha cabeça veio duas. Veio duas? Não, veio três agora. Veio três mesmo? Você tá mentindo. Veio duas. Ah, tá, então não tô tão louca. Que isso, mãe? Gente, vocês escutaram isso? Eu não faço esse barulho. Gente, que vergonha. A mãe tá gravando vlog, editor. Eu não assumo esse BO. Vocês não viram o que foi isso? Gente, foi um terremoto. Nossa, mãe do céu. Caraca, galera. Nossa. Ih. Ô, mulher. Vai dormir? Bom, então, vamos dormir, né, galera? Que horas que agora? 2h39. Nossa, galera. Não, não sei mais. Meu horário. De ponteiro. Você parece burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Você é filho de falar inglês, Johnny? Por quê? Não posso mais falar. Por quê? Você tem que falar por mim. Por quê? Eu só vou aqui fazer o neném nascer, agora você fala. Vou falar assim, hello, motor. Nossa. Falar hello. Eu fico sentindo as coisas repetindo, nossa, é estranho. Olá, tudo bem? Nossa, é muito estranho, Johnny. Estranho. Muito estranho? Muito estranho. As coisas ficam se repetindo. Agora são exatamente 2h56, galera. Não sei se eu gosto certo. Eu não sei se é isso mesmo que era pra eu sentir. Mas tá sem dor? Eu tô sem dor, eu não sinto dor, mas é estranho. Eu sinto. Não sei explicar. Eu já sei que você lembra o Felipe A que tem um meme lá? Pelo. Paulo Gustavo, não, como que é? Pedro Carvalho. Ah, como é que ele fala um monte de nome assim? Chaves. Tipo, Romero Brito. Romero Brito, isso, Romero Brito. Quem mais que ele fala? Juliana? Adriano? Romero Brito? Se eu tô chamando? Catrina? Juliana, os Juliana, assim. Romero Brito, é isso então. As coisas assim, ó. Tipo assim, ó, eu vou respirando, voltando ao normal. Tipo assim, vai passando o efeito do negócio. Eu vou cheirando isso aqui quando eu tô sentindo que tá vindo contração. Agora eu tô bem, não tô tendo contração. Aí eu vou cheirando quando eu vou sentindo que tá vindo contração. Aí eu não sei porquê, eu acho que é a minha sensação particular disso. Eu sinto as coisas tudo tipo assim, ó, esse som do gás. Ele começa a girar na minha cabeça. E tudo isso no meio do Friends aí na TV, ó. E ele começa, tipo assim, fica muito rápido. O que eu tô ouvindo na hora que esse negócio começa a fazer efeito, parece que fica girando, como se fosse um motorzinho, assim. E fica girando, girando, girando na minha cabeça. É tipo isso, mas não tem como explicar essa sensação. E você, Hayley? Tá dormindo? Tá dormindo, ela não tá mexendo muito. Eita, nós. A mulher veio, aquela mulher que veio por último, agora ela veio acho umas 3 vezes, né? Já, vem olhar de novo, pra ver se tá tudo bem. É, porque eu não sei se esse gás tá fazendo algum efeito nela, diz o papel que eu assinei, que não faz nenhum efeito, que só faz efeito na mãe. Sim. Então não sei se o coração dela tá caindo, o que é que ela tá preocupada, que ela fica vindo aqui ver, ela acha que saiu do lugar a máquina, né, toda vez que ela vem aqui. Mas é isso. É isso. Você fala inglês. Ela vira aqui, você fala... Hello! Do you speak English, man?
yeah, oh yeah, my name is Johnny, the book is on the table. Thank you. Do quê? Kiss. Isso, é, tipo, quando ela vai embora, eu não consigo nem falar thanks. Tipo, eu sinto lá no fundo que tem alguém indo embora. Mas eu não consigo falar, entendeu? É tipo isso. Tá bom. Aí, tipo, você seja simpático por mim, porque eu não vou conseguir. Então tá bom, bate aí. Escreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Vai quem que geral. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.